Olá, minhas divas e divos do Axé, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal da Tata Loparga. Esse é um canal que eu compartilho a minha trajetória na Umbanda e uma vez ou outra eu vou fazer um vídeo de tiragens para você, seja de signos ou seja da energia do mês que a gente vai entrar aqui, no caso, mês de maio, hoje, dia 2 de maio de 2022. Eu vou fazer uma mandala astrológica para vocês e vou passar a energia de 12 áreas para você não se sentir perdido ou perdida do que vai acontecer, quais são as energias propícias para a área de dinheiro, trabalho, já que é o mês do trabalho, algumas pessoas me pediram para fazer uma tiragem aqui no canal. Lembrando que essa é uma tiragem coletiva, pode ser que não soe para você que está assistindo, mas vai responder alguma dúvida do coleguinha, do seu irmão que está aqui acompanhando esse vídeo. Então, emane energias positivas, firme seu pensamento e vamos começar esse jogo, certo? Vamos lá. Bom jogo para vocês e se concentre. Optia, salve povo cigano. Salve, povo do Oriente. Esse jogo é um jogo coletivo, mas você pode fazer a sua tiragem pessoal. Eu deixo todas as indicações lá no meu Instagram. Quem quiser me acompanhar no Instagram, é um Instagram pessoal, que eu falo da minha vida, mostro o meu dia a dia. Falo também das tiragens de carta, que são terças e quarta. Tá bom? Bora lá, vamos começar. Sobre a área de Áries, a casa de Áries, que é a casa da área pessoal. Casa de Áries. Muita gente pede para eu mostrar a mesa, né? Não dá para mostrar a mesa completa, porque eu não gosto de fazer aquela tiragem que fica só a mão da pessoa e a pessoa falando no áudio. Me soa como se fosse um telemarketing. Então eu gosto de aparecer para vocês, certo? Casa de Áries, cigano, o que que tem aqui para a área pessoal nesse mês de maio? Como é que tá a área pessoal dessa pessoa que está assistindo esse vídeo? Projetos, planos para o mês de maio. Mudanças. Então, na sua área pessoal, você está buscando uma mudança. Buscando transformação. Duas cartas de mudança, de planejamento, de transformação. Algumas coisas que você ainda não conseguiu colocar em prática nesse ano de 2022. Você já tem novos projetos para esse mês de maio. Você já está calculando algo, já está despertando que precisa mudar, despertando que você precisa, de alguma forma, dar um primeiro passo. Essas duas cartas simbolizam transformação e estudar possibilidades. Eu sinto que você tá saindo da zona de conforto de alguma forma, entendendo que precisa sair da zona de conforto. A casa de touro, nós vamos falar agora sobre a área de dinheiro, como é que tá a vibração para dinheiro nesse mês de maio, o mês do trabalhador. Aqui cai um pouco de irritabilidade. No campo financeiro, você não está se sentindo confortável na parte financeira e sabe que precisa tomar algumas decisões no campo financeiro, tá? Isso está te trazendo um desconforto, está te trazendo uma irritabilidade. Pode ser que tenha alguém aí próximo de você que tenha uma energia de competição com você, isso não vibra positivo na parte do dinheiro. Mas essa carta significa, a primeira carta, essa aqui, ela representa decisões. Você vai precisar tomar decisões. A gente falou sobre sair da zona de conforto, você já entendeu que precisa sair da zona de conforto, e na parte financeira também. Tá? Pode ser que algumas coisas aparentemente estejam dando errado. Eu não vejo fluir da forma como eu gostaria, Tatá. Isso tem me aborrecido. Tá, mas e aí? Você vai continuar parada? Você vai esperar continuar acontecer alguma coisa? Esperar acontecer alguma coisa? Esse é o momento de você decidir, como está falando aqui.
Tomar decisão é algo que incomoda. Sair da zona de conforto incomoda. Mexer no dinheiro, no bolso, também incomoda. Vai ter que tomar decisão na parte financeira, tá bom? Principalmente em relação a pessoas. E a comunicação nesse mês de maio? Como é que tá na casa de gêmeos, cigana? Saravá, povo cigano. A comunicação. Como é que essa pessoa tem se expressado? Aqui caiu uma carta positiva em relação à comunicação. Parece que você vai se expressar de uma forma mais positiva. Sim, aqui cai uma energia boa para a área de comunicação. Você vai ser uma pessoa mais convicta nesse mês de maio. Se você trabalha com vendas, se você trabalha com relacionamento de pessoas no dia a dia, você precisa se expressar, seja na sua religião, seja naquilo que você faz, até mesmo no seu dia a dia, com amizades, com relacionamento. Aqui na área da comunicação diz que esse mês de maio você vai conseguir se expressar de uma forma mais positiva. Principalmente em questão de ganhos, tá? Principalmente na parte financeira. Se você não tem o dom, de repente, para vendas, tá? Eu não sou uma boa vendedora. Mas, de repente, esse mês de maio é um mês que você consiga vender alguma coisa extra para complementar na sua renda. Certo? Agora nós vamos para a casa de câncer, a casa da família. Como está vibrando a casa da família aqui, cigana? Para esse povo que está assistindo esse vídeo. Saravá, o povo cigano. Câncer. Casa da família. Caíram as duas. Caiu três cartas. Família. Aqui caiu propostas, novas propostas. De repente, de sair da onde você está. Ou um incômodo da onde você está. Se você mora com alguém, com a família, e já pensou na possibilidade de sair da casa dos pais, ou se você já pensou em morar sozinha ou sozinho, porque caiu uma energia aqui de introspecção, você está se isolando cada vez mais, você está deixando de ser quem você é, e acaba que cai uma proposta de possibilidades novas em relação à família, tá? Alguém que você não falava, você pode voltar a falar. Aqui cai uma energia de soluções, tá? Alguma coisa que não vem te fazendo bem, vem te deixando mais retraída, mais fechada, mais fechado, você vai se movimentar para que isso saia dessa realidade, que a realidade mude para você de alguma forma. Então, no campo da família aqui, eu vejo você movimentando. A gente começou falando na área pessoal de transformações e mudanças. Aqui é algo que vem te incomodando e você quer sair e fazer algo diferente. Então, eu vejo você movimentando, de repente assinando um contrato de locação, fechando alguma coisa que é positivo para você e saindo de alguma coisa que tem te incomodado no campo familiar, certo? Agora nós vamos falar na casa de leão. Essa casa de leão, ela fala de amor e talentos. Casa de leão, cigana. Aqui caiu energia de Bumbogira, uma guardiã, trabalhando para você. Mas por que caiu essa carta aqui? Vamos complementar a carta da liberdade. A casa de leão, ela representa... Deixa eu só fechar aqui um pouquinho, porque tá ventando. Caiu a carta da liberdade. Você vai se conhecer um pouco mais nesse mês de maio. Você, mulher, principalmente mulher que tá assistindo esse vídeo, fala sobre libertação, autoconhecimento, tomando as rédeas da sua vida e descobrindo os seus talentos, tá? Esse mês de maio, pra vida amorosa, não vem uma energia, assim, muito forte para conhecer uma nova pessoa. É um mês que você vai estar mais ligada a se autoconhecer.
saber mais quem você é, o que você gosta, para onde você quer ir e se libertar de repente de alguns preconceitos, tá? Se algum homem tá assistindo esse vídeo, hétero, pode ser que alguém queira sair da sua vida no campo do amor, tá bom? Agora nós vamos falar da área de saúde, trabalho, que é a casa de Virgem, a casa 6. Saravá povo cigano. A casa de saúde caiu aqui um pedido de cuidado, tá? Olha, saúde e trabalho. Tem algumas coisas que você vai precisar conquistar com mais dificuldades. Abrir mão de algumas situações que você sabe que tem te incomodado. Lembra que a gente falou da casa do dinheiro? Então, às vezes se libertar daquela amiga sanguessuga, aquele amigo que pede dinheiro, aquele parente que pede dinheiro emprestado e não te paga, e você tem um coração mole e acaba se enrolando todo por causa de pessoas, certo? Mas aqui a gente fala sobre o trabalho, então pode ser que alguém venha te fazer uma proposta um pouco negativa que vai pesar um pouquinho aí pra você, se você aceitar. Então fique de olho no campo de trabalho em relação a propostas. Saúde é um mês pra você cuidar da sua saúde. Duas cartas que pesam um pouquinho em relação à saúde. Então pode ser que você descubra alguma coisa, precise fazer um tratamento, tá? Mas eu desejo que meu pai Omolu rompa todas as negatividades, que você possa, de alguma forma, sair vitorioso aí nessa situação e vitoriosa, caso você esteja passando por algum problema de saúde, tá bom? Mas o mês de maio é um mês que você precisa colocar os pingos nos is aí, fazer os seus exames, que você já não faz há muito tempo, certo? Casa de Libra, parceria, como linda a parceria aqui pro mês de maio, parcerias. Essa parceria, ela representa relacionamento, trabalho, amizade, todos os tipos de parcerias que você tem ou que você pensa em fazer no mês de maio, certo? Aqui caiu parceria familiar. Na casa de Libra, parceria familiar muito bem solucionada. Isso significa que se de repente um parente, algum primo, uma irmã pensou em iniciar alguma coisa com você sobre trabalho, sobre ganhos, é uma possibilidade de dar certo, certo? Porém, a Casa de Libra fala de parcerias na família também, sem ser relacionada a trabalho. Então, alguém pode te ajudar na sua família, você pode ajudar alguém aí em relação a qualquer situação. Parceria não é nem financeiro, tá, gente? Parceria, de repente, de uma conversa, de mostrar que tá do lado, de fazer aquela ligação e falar, pode contar comigo. E alguém também pode entrar em contato com você e falar, olha, pode contar comigo. Então, é uma energia muito boa para parcerias. E essa carta de familiaridade, ela vem também relacionada à espiritualidade, né? Porque os nossos irmãos espirituais acabam sendo nossa família. Então, você vai descobrir no mês de maio uma parceria, alguém te ajudando, se sentir mais segura, mais protegida. Você pode descobrir uma nova amizade. Ou um amigo aí que você, de repente, nem dava tanto valor assim, pode se demonstrar alguém muito parceiro pra você nesse mês. Agora nós estamos na casa de Escorpião, que é a casa de transformação. E vem confirmando a casa de Libra, de parcerias, falando a mesma coisa. Parceria com amizades, tá? Amizades. Alguém pode se tornar muito íntimo de você. Alguém pode entrar no seu caminho para fazer uma diferença. Ou alguém que já está no seu caminho e fazer uma diferença. É a casa da transformação, a casa de Escorpião. Então vem com essa energia muito positiva sobre parcerias de novo, cumplicidade, amizade e traçando um caminho de sucesso, te dando uma luz para alguma coisa. Então é uma energia muito boa. Quando a gente falou da casa de dinheiro, que pede um cuidado, pode ser que tenha uma outra pessoa aí já no seu caminho, ou desejando, né, que você meio que se dê mal. Então tem que saber ponderar mais ou menos essa questão aí das parcerias, tá? No campo espiritual, vamos lá, como é que tá a sua vida espiritual
aqui na nossa mandala de hoje, pro mês de maio. Cigana, qual é a energia pro campo espiritual dessa pessoa que está aqui assistindo esse vídeo? Você não chegou aqui à toa, não chegou aqui à toa. Bom, caíram duas cartas aqui no campo espiritual que representa uma certa dificuldade no campo espiritual e que você pode pensar em desistir. A dificuldade aqui, ela fala sobre peso. Um peso de ter que cumprir uma missão. Um peso de ter que continuar. Um peso de repente, você ver que pessoas estão se dando bem. E por que que comigo não tá funcionando? Por que que eu tenho que me sacrificar tanto? Toma um pouco de cuidado, porque aqui fala que você tende a desistir de alguma coisa no campo espiritual no mês de maio. Esta é uma energia que fica como um alerta para você no campo espiritual. Pode ser que na sua casa de religião, seja Umbanda, Candomblé, Igreja Católica, ou o que for, você se sinta um pouco mais sobrecarregado nesse mês. Tá? Mas tem uma forte energia aqui falando que você pode pensar em desistir. Ah, esse caminho não é pra mim, eu quero desistir. Mas por que que você tá assim, né? Vamos ficar atento a essa energia pro campo espiritual, porque muitas vezes, gente, é o campo espiritual negativo também atuando pra que te faça desistir, tá bom? Carreira. Lembra que a gente falou de talento aqui, que você vai ser uma pessoa mais livre, mais empoderada? Então, aqui caiu a carta de mudanças na carreira. Mudanças significativas para você de alguma forma. Porém, tome muito cuidado para você não ser uma pessoa resistente a mudanças. A espiritualidade, ela quer mudar e transformar a sua vida, trazer você para algo diferente que você nunca imaginou. Ah, mas eu nunca me imaginei coordenando uma equipe, eu nunca me imaginei falando em público, eu nunca me imaginei administrando um escritório. Você pode colocar esses empecilhos, essa carta da dificuldade para as mudanças que vêm para a sua vida na carreira, mas essa carta, ela representa mudanças que você consegue superar. Então, não encare isso como algo negativo. Encare como desafio. É um desafio que você consegue. Você pode começar a achar difícil, mas em algum momento as coisas vão se encaixar, tá bom? Na sua carreira. Casa de Aquário, ela fala sobre projetos futuros, mas pra mim também vibra muito a energia de vida social. Deixa eu bater de novo, porque caíram três cartas. Casa de Aquário. Projetos futuro. Como é que tá esse projeto futuro aí dessa pessoa que tá assistindo aqui, cigana? Energia pro mês de maio de 2022. Aquário. Casa de Aquário. Não é pro povo de Aquário, é pra casa de Aquário, tá? Muita gente confunde. Projetos aqui fala sobre cautela. Essa carta que caiu junto com a cautela, ela fala sobre liberdade. E lembra que a gente falou sobre zona de conforto, né? A gente, na área pessoal, na casa 1, a gente falou sobre sair da zona de conforto. Então, existem vários projetos na sua mente pro mês de maio, te dando aquele gás pro mês de maio. Porém, em algum momento, seja no meio do mês ou no finalzinho do mês, você pode voltar a se acomodar, ou de repente desistir, ou empurrar as coisas com a barriga para os seus projetos. Tem coisas que você projetou lá pro meio do ano, lá pro final do ano, mas você tem que começar agora. Então, seja uma pessoa astuta, seja uma pessoa mais cautelosa. Tem que saber agir no momento certo. Para você sair e conquistar o seu, para você ser livre. Então, seja mais astuto. Tá na hora de pegar e botar a mão na massa, tá?
Porque não é só fazendo os projetos, você tem que botar a mão na massa e cuidado para não perder essa empolgação, esse ânimo na metade do mês, certo? E o inconsciente dessa pessoa, cigana, que está assistindo aqui, como é que tá esse inconsciente, que é a casa de peixes, a última casa aqui da mandala? Casa de peixes. Saravá, povo cigano. Seu inconsciente está enxergando dificuldades. Tá enxergando desafios, mas que te dá uma canseira aí, né? Ah, eu vou ter que batalhar isso tudo para conquistar minha casa própria. Ah, mas eu vou ter que juntar tanto dinheiro assim para conseguir mudar de carro. Ah, mas eu... para estar nesse relacionamento, eu tenho que mudar tanta coisa. Para de enxergar as dificuldades. Para de enxergar os desafios. Essa carta, ela fala sobre resistência. Você é forte. Você consegue superar. Essa é uma carta que representa montanha, força de Xangô. Essa carta, ela fala sobre persistência. Não desistir dos seus objetivos. E na casa do inconsciente de peixe, cigana, vamos ver o que, que complementa essa carta aqui. Por que, que essa pessoa está enxergando mais dificuldades? Por quê? Casa de peixes. Porque você gosta da sua paz, você preza pela sua paz. A gente falou tanto aqui nesse jogo sobre zona de conforto, de fazer planos de melhoria. Mas no seu inconsciente, sair daquilo que você está acostumada, aquela casa que você já mora há tanto tempo, que você quer sair dessa casa, mas tem que assinar um novo contrato, mas tem que comprar móveis novos, vai tem que pintar aquela casa, vai ter que pegar um transporte, se for um pouco mais distante. Você tá olhando para aquela questão assim, não quero mexer naquilo que tá confortável. Então toma um pouco de cuidado, porque eu vejo nesse jogo aqui muito desejo de mudança, mas também tem bastante medo da transformação. Certo? Eu vou fazer agora a tiragem final, que fica um conselho com essas cartas que sobraram. Eu vou tirar somente 3 cartas, que fica como resposta para você dessa mandala. Qual a energia dessa mandala, cigana? O que, que a cigana tem para orientar essa pessoa que veio assistir esse vídeo como conselho final? Sucesso. Para obter esse caminho de sucesso, precisa de quê, cigana? De muito amor ao que você planeja. Última cartinha aqui pra gente fazer a tiragem final. Última carta. Vamos lá. A última carta que caiu é a carta do rato. Aqui fala assim: você tem tantos desejos lindos, você tem tanta vontade de crescer, de conquistar, de melhorar. Só que tem algo no seu subconsciente dizendo que você não consegue. Essa carta do rato, ela representa desgaste psicológico. Você já passou tanta coisa na sua vida, já se decepcionou tanto na sua vida, que dá um passo além nos seus projetos, nos seus sonhos, acaba trazendo um desgaste de ter que mexer em feridas, de repente, numa vida afetiva, relacionamento com pessoas. Crescer dói. Mas faça isso por você, pelo seu amor próprio, pelo seu crescimento, pelo seu bem-estar. Essa cartinha, ela pede cuidados. Se você já teve depressão, tomar cuidado para você não
ter algum tipo de gatilhos nesse mês. Porque esse jogo ele oscila muito na positividade e ele oscila muito para a questão de será que eu consigo mesmo? Eu vou tirar mais duas cartas para finalizar esse jogo. Porque eu não quero ver você... Ó, caíram já as duas. Triste. Ou negativo. Aqui fala assim, ó. Seja racional. Em alguns momentos você vai precisar ser racional. E colocar a espiritualidade na frente dos seus desejos, dos seus projetos. Tudo isso que a gente conversou aqui. É uma energia que tende a te impulsionar a crescer. Tem um pouco de medo nesse jogo. Mas aqui fala assim, usa o seu racional para ganhar dinheiro, usa o seu racional para colocar as questões em dia. E a espiritualidade estará junto de você nesse mês de maio. Essa carta é da sua espiritualidade que está assistindo esse vídeo. E eles não vão te desamparar nesse mês que você tem tantas coisas para solucionar, tantos projetos para colocar em prática e que você tem a força para não desistir dos seus sonhos e dos seus ideais que apareceram aqui nesse jogo de hoje. Tá bom? Muito obrigada pela sua companhia, espero ter te ajudado de alguma forma. Axé e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.